estou aqui agora tomando um punch de laranja quentinho. Ai, uma delícia. Esperando aqui os meninos voltarem, como vocês estão vendo, estou me comportando. Apesar que toda vez que eu vou lá fora e vejo o pessoal saindo da porta do hotel já com esqui nos pés, dá muita vontade de ir também. Mas estou aqui bem quietinha. E tá bem sossegado, muita paz. Geralmente 1º de janeiro é um dia que, como outro qualquer, né? Mas como eu sei que nesse sistema todo onde vivemos está começando um novo ano, para o mundo digital é também muito importante 1º de janeiro, né? Então eu também separo esse tempo para mim de muito silêncio, muito sossego, para que eu possa refletir sobre os últimos 12 anos. Ah, 12 anos, 12 meses. É, 12 anos também seria legal. Os últimos 12 meses da minha vida. E eu vou mês por mês me relembrando de todas as coisas que eu passei, de todas as pessoas que eu encontrei, com muita gratidão, momentos muito bons e talvez também tenham tido os momentos não tão bons assim como eu esperava, mas é muita gratidão que eu tenho no meu coração. E o que mais me ajuda para essa nova folha em branco, né, que a gente sempre tem a oportunidade de escrever, é eu me fazer a pergunta, como é que eu posso melhorar? Aonde é que eu posso melhorar? O que foi que eu não gostei muito, que aconteceu, que foi responsabilidade minha? E que eu tenho agora nas minhas mãos a chance de mudar, de fazer diferente. E isso faz com que eu tenha novos objetivos, porque eu não me movo conforme os meus planejamentos e objetivos. Eu me movo conforme a agradabilidade do momento. Mas se eu não tiver um objetivo traçado, eu simplesmente vou para aonde sei lá, quiserem que eu vá, né? Se eu entrar num táxi e não falar pro motorista eu tenho que ir a tal lugar, e se eu falar para ele vá para onde Deus mandar, eu com certeza vou cair em lugares que eu não tava esperando e que eu não queria, né? Então, e o motorista também, com certeza vai ter as vontades dele. E se você não souber aonde você quer chegar em dezembro de 2024, como você quer estar, como o que você quer alcançar, se você não tiver uns objetivos, você vai simplesmente ficar perambulando o ano inteiro, como sempre. Não vão acontecer coisas extraordinárias na sua vida, né? Sempre vai ser aquela mesmice. Então a gente precisa ter objetivos. Agora, os objetivos estão lá para que você, a sua energia se mova para um certo lugar, né? Para que você não se perca entre os seus pensamentos, porque a mente ela fica totalmente perdida com as influências externas, né? Então, quando você tem um objetivo, você vai direto ali com a sua energia naquele objetivo. Agora, pode ser que durante o seu caminho as coisas mudem, tá? E isso é o mais bonito dessa experiência que nós temos aqui. É que você não tem que se fixar a algo que você planejou. Aquele planejamento é só para te dar um rumo. Mas no meio do caminho as coisas podem mudar, as coisas podem ficar totalmente diferente daquilo que você estava planejando e você fala, nossa, é muito mais legal esse caminho, é muito mais legal essa ideia. Então, eu pego aquele objetivo que eu tinha programado e falo assim, olha, esse aqui eu vou deixar de lado, porque agora eu vou formar um outro objetivo. Então, é muito bacana a gente seguir o nosso coração e não ficar atrelado apenas a uma ideia e arregaçar a manga e suar e nos sacrificarmos, porque no dia 1º de janeiro eu tracei um objetivo e aquele objetivo tem que ser aquele, não pode mudar. Quando a gente vive dessa maneira, a gente deixa de viver os momentos agradáveis e a gente passa a entrar num sacrifício. Então, o que eu faço? Eu tenho uns objetivos do tipo, em dezembro, já que até dezembro desse ano eu alcancei tal coisa, então eu sei que eu posso muito mais. Então eu traço outros objetivos em que eu possa estar seguindo sempre coisas novas,
coisas que vão me desafiar. Nós precisamos de desafios nessa vida. Se não tivermos o desafio, fica tudo muito chato, muito monótono. É como jogar um jogo, né? Se você ficar o tempo todo no nível 1, no seu game, vai ficar muito chato. Então você mesmo vai lá no, nas configurações e você vai aumentando de nível. Por quê? Porque a gente precisa desses desafios para que a gente cresça, para que a gente expanda, né? Então eu sempre faço isso, traço um objetivo onde eu vou ser desafiada com alguma coisa. E eu tiro exatamente 1º de janeiro para refletir sobre tudo que eu alcancei em 2023, tudo que foi legal e como é que eu posso melhorar tudo isso. Onde tiver algumas falhas ao meu olhar, que se eu tivesse feito talvez diferente, tivesse falado diferente, talvez eu teria tido um outro resultado. Então eu reflito sobre tudo isso, né? E eu trabalho muito em mim. Porque eu sei, não é lá fora, não são as pessoas que precisam mudar, não é o cenário que precisa mudar. Eu preciso trabalhar em mim para que algo aconteça. Então eu vou começar a melhorar a mim mesma. E eu trabalho nesses objetivos, nesses planos, e eu falo para vocês, eu não tenho tanta coisa planejada. Eu tenho alguns eventos, minha agenda já está lotada, já está fechada para 2024. E é claro que eu vou focar nesses eventos para 2024. Então, meu objetivo é que quando eu chegar em dezembro, eu possa descansar tranquila, sabendo que eu consegui fazer tudo aquilo que eu queria em 2024. Eu quero realmente, na verdade, depois de agosto, eu estou traçando um objetivo que depois de agosto eu quero simplesmente descansar. E para que eu possa chegar nesse objetivo, eu preciso passar pelo passo a passo. Então eu tenho eventos, eu tenho muitas viagens em 2024, eu tenho muitos cursos para dar e eu vou ficar super feliz em ver os resultados de tudo isso que eu estou planejando. Então eu vou melhorando, né? O que eu posso melhorar para que tudo fique mais eficaz, para que eu trabalhe menos, para que eu ganhe mais, para que eu tenha mais momentos com os meus filhos, com as pessoas que eu amo, né? Então eu vou traçando esses objetivos de forma muito leve, mas ao mesmo tempo desafiadoras para mim. Porque para eu poder descansar a partir de agosto, eu preciso focar bastante, estar bastante presente naquilo que eu vou fazer até agosto, para que eu possa depois descansar. Então é muito legal a gente ir mês por mês de como foi o seu ano. Você refletir sobre todas as pessoas que passaram na sua vida, o que você escutou delas, o que você percebeu, sabendo que sempre, toda vez que você perceber alguma coisa que você não gosta, saiba sempre, é o seu universo. Tudo o que você vê lá fora, em uma pessoa, é o seu universo vendo aquilo. Não tem nada a ver com a pessoa. O prisma, o olhar, tá? O lugar de onde você está olhando é apenas um lado desse prisma. O lado do outro lado de lá é totalmente diferente do que você está vendo. Então, reflita sobre isso, de todas as coisas que você não gostou. É simplesmente o seu olhar, simplesmente a sua percepção do lugar onde você está. Por isso que é tão importante a gente não criticar e não julgar. Porque quando a gente julga apenas um lado desse prisma. A gente não sabe o que está do outro lado. A gente não conhece o coração das pessoas. Ninguém pode adentrar o coração de alguém e saber o que, que ela realmente está querendo dizer com aquilo que ela está fazendo. Ou por quê, ou para que ela está fazendo o que está fazendo. Para que ela está falando tudo aquilo. Ela sempre tem um outro lado do coração dela. Então nós não julgamos, nós compreendemos o processo das pessoas. E nunca nada tem a ver com você. Então, quando você se encontrar em um momento onde você não está mais julgando, não está mais criticando, você olha para as pessoas e por mais que elas ajam de uma maneira que você não está de acordo, você vai dar um sorriso e você vai dizer que interessante. Que bonito é saber que todos estamos em um processo único. Cada um de nós em uma experiência única. Não tem como compararmos a nossa vivência do agora com uma outra pessoa. Não tem como copiarmos alguém. É por isso que vocês também não podem se comparar a outras pessoas. Olhe somente para a sua experiência e se pergunte como eu posso melhorar. Como é que eu posso olhar todos
de tudo, sem criticar, apenas aceitar, compreender e amar. Como é que eu posso fazer isso todos os dias? Como é que eu posso praticar esse amor incondicional? Começando por você, parando de se fazer pressão, parando de se machucar, parando de se autocriticar. Dê um sorriso. Você fez alguma coisa que talvez você se envergonhe? Não sinta culpa, apenas ria de você mesmo. Aprenda a ter um humor sobre as coisas que você faz. Porque essa consciência que agiu naquele momento e que fez alguma coisa que você talvez se envergonhe agora, é uma consciência que talvez você tenha dado uma escorregada, tenha se distraído nos seus pensamentos, nas suas emoções. Está tudo bem. A consciência naquela hora, ela fugiu e você agiu. Mas não é necessário sentir vergonha de nada. Simplesmente no seu agora falar: eu sou totalmente consciente das coisas que eu falo, que eu penso, que eu acho. Então eu vou fazer melhor, sempre melhor. E eu procuro praticar sempre a maneira como eu olho tudo na minha frente. Pessoas, animais, natureza, planeta Terra, universo. Como é que eu estou olhando tudo isso? Como é que eu estou percebendo cada ser que está se mostrando na minha frente para que eu possa enxergar um pouco mais de mim? Para que eu possa compreender um pouco mais sobre mim? Então tudo isso faz com que eu tenha um novo ano mais em paz e mais tranquilo, porque é tudo sobre mim e não sobre o outro, e não sobre as situações e não sobre os cenários. Então eu espero que você também consiga refletir sobre o que você pode agora, neste seu agora, fazer para que tudo se torne mais agradável na sua vida. Porque tudo é muito lindo, essa experiência é muito linda. Então que você possa sorrir, olhar no espelho e sorrir sobre a sua existência e tudo que nela há. Então eu vou continuar aqui, esperando os meus filhos. Já são 12h, estou aqui reservando a mesa para a gente poder almoçar, e é isso. Então, vou compartilhar com vocês um pouco mais aqui do nosso ano novo, do nosso Réveillon. Um beijo grande no coração de vocês, muito obrigada por estar sempre aqui comigo, caminhando comigo, na verdade, né? Porque eu mostro para vocês o meu dia a dia, para que vocês consigam se inspirar nessa leveza. É tão bonito a gente conseguir sentir essa leveza por pensar dessa forma. Nós somos o próprio universo. E eu quero que o meu universo seja agradável. E é isso. Quando eu faço o caminho de para dentro, eu vivo sempre o agora. Sempre esse momento. Passado e futuro não fazem mais parte do meu momento de agora. Mas toda vez que eu olho para fora, eu vou estar sempre me perdendo no passado, no futuro e nas comparações. E aí é um caminho realmente sem fim. Você nunca vai sair desse looping de estar lá fora, distraído com as coisas que estão te mostrando. Então faça o caminho para dentro. É o caminho mais lindo que você pode traçar na sua vida. Um beijo e até mais. Indo para o topo da montanha. E está menos 7 graus aqui. E hoje não tem mais sol, o sol foi embora. Vamos congelar um pouquinho lá em cima. Thank you.
Por São Paulo tinha essa amiga, essa o pai grávida aqui, mas é pouca possível. E eu já dei uma voada. Fui seguir o Anthony na rampa e voei, né, filho? Passar, tá? Que gostoso!